Oi, pessoal! Já ia falar. Pessoal, o vídeo de hoje vai ser bem legal no canal da Sara, porque hoje a gente vai mostrar um vlog, né, Sara? Sim, e até que vamos show do Lucas Neto de novo! O show do Lucas Neto, parece que tem Gigi lá, tem vários personagens, né? Sim. Ih, vai ser legal! Tem Rony, tem todo mundo. Agora, Sara, mostra aí o teu look. Tá bonita, não tá, pessoal? Yeah. Então, vamos lá com a gente ver o Lucas Neto. Será que tu vai conseguir tirar uma foto com ele? Sim. Tomara, né? Então vamos lá. Pronto, gente. Chegamos aqui. E olha um monte de gente ali, ó. Aqui tá lotado de carro, né, Sara? Sim. E agora a gente vai lá pra fila pra esperar a hora de entrar, né, Sara? Uhum. Para com um chapéu, varinha, professora. E o que mais? E uma camisa. Eu quero botar ela. Vocês estão aqui hoje graças à família de vocês. Então é importante que vocês valorizem esse momento. Obedeçam sempre à família de vocês. Estudem e tirem notas boas na escola. Combinado? E agora cadê a galera de cima de trás de novo? E do meio aqui na frente? Só falta uma coisinha para tudo ficar perfeito. Tem que gritar bem alto, os aventureiros. Aí eles vão escutar o nosso pedido de socorro e vão vir salvar o nosso show. Combinado? Todo mundo junto. Aventureira Vermelha! Eu acho que tá vindo pra cá. Eu vou me esconder aqui atrás.
Vocês, por favor, fiquem quietos, hein? Ele acabou comigo com um golpe. Foi, é que eu tô malhando, olha. Eu tô muito poderoso. Olha só, gente, aqui, ó. Nesse combate a gente não consegue vencer o vento. Opa! Eu consegui! Eu acabei com o jogo do vermelho! A gente tá aqui esperando, né, Sara? Pra ver se consegue tirar uma foto com que cabelo é esse. A música aqui, a gente não pode gravar. Também não dá pra ficar na cadeirinha sentadinha, né? É, a gente vai poder tirar uma foto com o Lucas, mas tem que esperar. E olha quanta gente tá na frente da gente, olha só. Querida, muita pessoa. Tão em pé. Aquele pessoal de baixo, tudinho primeiro, pra depois a gente que tá aqui em cima, né, Sara? Gente, como vai demorar de novo. Tem umas crianças que não tá na cadeira. Vamos esperar que já já a gente vai, tirar uma foto, né, Padrinho? Legal? Com a Jessi e com o Lucas. Eu sou aventureira. Rosa! Vamos esperar, né? Ai, caiu meu óculos. Vem cá, Sara. Tá chegando a hora, né, pra tu tirar a foto com ele? Uhum. Graças a Deus. Tem bem pouquinha gente agora. Tchau. E agora a gente tá indo pra o carro, né, Sara? Sim, e tá bem longe. O carro, deixei o carro bem longe, porque tava lotado aqui. Não, não foi isso. Não foi a gente, não. Foi o papai. Mas e aí, Sara, você gostou de tirar foto com ele? Sim! Falou com ele? Não. Sara ficou com vergonha de falar com o Lucas Neto. É brincadeira? A gente assistiu todos os stories. A gente assistiu todos. A gente assistiu todas as novelinhas. E também eu brinquei com as minhas amigas que me conhecem. Foi muito legal que um monte de gente conheceu Sara. Aqui a gente tirou foto com algumas pessoas. Brincou com você. Foi bem legal. Eu não consegui tirar foto, mas. Né, Sara? Mas foi brincou. Legal, ela brincou bastante. É, isso aqui é do seu lado. Isso, finalmente a gente já chegou, não foi? Foi, agora vamos entrar no. Agora vamos entrar no carro e vamos pra casa pra gente deixar pra vocês. Tchau! Gente, a gente também chegou, né? Gente, você sabe que horas a gente chegou? Eu acho que já vai dar 11 horas da noite. A gente esperou de 7 até 11 horas para tirar foto com o Lucas Neto, mas conseguimos! Gente, agora vamos mostrar algumas coisas que a gente comprou lá. Essa daqui, que é uma roupa da Super Fofa. Essa aqui é um vestido da Aventureira Rosa. E o chapéu. E o chapéu, olha, muito bonito, viu? Eu gostei mesmo, e bem costurado. Pedra do poder. Gente, a gente comprou a pedra do poder da Aventureira Rosa. Olha que linda. E ela é pesada. E essa varinha. Agora a varinha vermelha, podia ter comprado rosa, ficar tudo rosa, né, Sara? Então, vou dar essa daqui pra ela, que ela ama... Ela pisca. Gente, ela ama a Aventureira Vermelha. Mas, Sara, vamos mostrar a tua foto pro pessoal? Sim, e eu tirei a foto com o Lucas Neto. Olha aí, pessoal, a foto. E aí, e aí pessoal, vocês gostaram desse vídeo? Yeah! E se gostaram, dê um like. E se inscreve. Se inscreve, agora eu vou dormir, tchau.